Olá, tribo! Então, hoje quero fazer um comentário sobre meu primeiro mergulho. O meu primeiro mergulho, gente, foi muito legal. Foi nesse mês, no dia 22 de julho, em Arraial do Cabo. Gente, eu nunca tinha imaginado, sabe, mergulhar no oceano assim, com equipamento e tudo, com toda a equipe nos assessorando. Foi muito legal. Olha... primeiro, né, claro, deu aquele nervosismo e tudo. Eu fiquei assim, pensando comigo mesma: será que eu vou conseguir? Será que eu vou encarar isso de boa? Porque assim, porque eu tô acostumada a mergulhar na água doce, né? Eu fui criada em meio à água doce, né? No rio Xingu, na aldeia e tudo. Como vocês sabem, que eu fui entre aldeia e cidade. Bom, cara, foi muito incrível, sabe? Quando os caras estavam colocando todos os equipamentos em nós, aquele tubo de respiração, aquele oxigênio e tudo, cara, aquilo me deu um pouquinho de pânico, assim, mas eu não falei pros caras, assim, eu falei, será que eu vou encarar isso? Eu falei, fiquei dando, sabe, só observando, assim. Aí, claro, os caras e tudo, aqueles profissionais que estavam conosco, tava eu, a Manu e outras pessoas na embarcação, falei, caraca, eu consigo isso daí, eu consigo, vai ser meu primeiro mergulho no alto mar, assim. Caramba, porque eu tô acostumada com água doce, né? E como é que eu vou encarar essa água salgada, mergulhar? Porque normalmente quando for pras praias, eu fico nadando normal e tudo. Eu não fico mergulhando, porque eu tô acostumada... água salgada é que meio que incomoda a vista. Eu não sei se eu, não sei se você está bem, porque eu tô acostumada com água doce, né? E meio que incomoda a vista, né? Aquela água salgada no olho. Aí o que acontece? Caraca, foi uma sensação assim incrível. Porque no início, né, quando os caras estavam preparando as coisas, eu falei, caramba, será que eu vou conseguir respirar? Quando o instrutor estava explicando pra gente lá, ai, vocês vão respirar isso com óculos e tudo. Eu tava com mais medo de como é que eu vou respirar lá embaixo, nesse água salgada. Tava mais preocupada com isso, sabe? Mas se foi uma sensação, uau, incrível, assim, foi uma sensação, caraca, consegui. Aí quando o cara colocou aquelas coisas de respirar, colocou as roupas assim, e literalmente me jogou assim, cara, eu falei, é agora, eu vou morrer, hoje é meu dia de morrer. Só que eu não queria pagar mico, dizer isso pro cara, assim, né, caraca, eu sou lá do Xingu, lá do meio da Amazônia, e de repente... Foi uma sensação na cabeça, assim, de... Será que foi encarar? Será que vou pagar mico de, sei lá, desmaiar aqui, passar mal, assim, sabe? Ficou passando muita coisa na minha cabeça, algo assim. A minha amiga, coitada, que tava comigo, ela, olha que ela é de lá, ela é de Arraial. E ela também tava morrendo de medo. E ela mora lá e nunca tinha mergulhado. Eu que fosse ela aí comigo. Aí, gente, foi muito legal, foi uma sensação. E quando fui mergulhando lá, tipo, o cara colocou o equipamento, ele falou assim, um dos instrutores, cara, aí quando ele falou assim, o instrutor, bom, agora você vai colocar máscara, tipo, a gente já tava no marcha, entendeu? Você vai colocar máscara, aí você vai, tipo, como se você tomasse água, como se você tomasse algum refrigerante e você respira, assim. Aí fiquei imaginando, como é que eu vou respirar? Aí, quando ele colocou minha cabeça dentro do mar mesmo, dentro da água, aí eu passei a usar aquilo lá, né, pra treinar. Só que eu nem comecei a treinar, tipo, eu fui respirando aquilo lá e a gente já foi mergulhando, tá entendendo? Tipo, enfiou minha cara no meio da água, a gente já foi indo, de cara, assim, entendeu? A gente já foi indo, eu respirando com aquilo lá, claro, no início me incomodou um pouco aquilo lá. É, porque você respira e solta, como se você tomasse e voltasse, sabe? Como se você jogasse tua respiração assim, só que aquela coisa de água borbulhando e tudo. Me incomodou um pouco, no início. Cara, foi muito legal olhar aqueles peixes coloridos que eu tô acostumada a ver na TV, aqueles peixes bonitos lá, coloridos. Hoje eu farei meu primeiro mergulho aqui em Arraial do Cabo. Estamos recebendo Sani Calapaula para o seu primeiro mergulho. Ela que é ativista indígena, cineasta, atriz. Vai ter a primeira imersão e estamos aqui.
mas super animados. Eu quero agradecer a empresa Aqualode, a Prefeitura da Arraial do Cabo, por me fornecer essa experiência única aqui a Arraial do Cabo. Gratidão, Aqualode e Prefeitura da Arraial do Cabo. Vocês viram no início do vídeo, eu fiz meu primeiro mergulho junto com esse incrível instrutor aqui. É, se apresente. Ei, olá galera, eu sou o Dudu, sou de Arraial do Cabo. Eu sou da equipe Aqualord e todos vocês estão convidados para fazer um mergulho com a gente. Gostei. Você também gostou, menino? Nem foi. Demais!